Nota de falecimento CCB. Irmão Gilson Camilo da Silva, cooperador. Noticiamos com muito pesar o falecimento do nosso querido irmão Gilson Camilo da Silva, cooperador oficial no Jardim Alice, na cidade de Franco da Rocha. O irmão fazia por sua comum, na rua Maria Rosa Lirussi, número 30, no Jardim Alice em Franco da Rocha, no estado de São Paulo. A CCB Franco da Rocha faz parte da regional administrativa da cidade de Jundiaí, estado de São Paulo. O velório do irmão foi realizado dia 21 de agosto de 2022 às 11 horas e o serviço divino no funeral foi às 15 horas. Oremos pela irmandade local e pela família enlutada.